segura aí. A mãe ensina o filho a não beber, o pai já fala só depois que crescer. A igreja diz beber meu filho nunca, mas pra quem levou um pé na bunda e tá sem opção, o que é que faz com a solidão? Não tem jeito, é só